the notebook I took from Manfred's place. According to this, about 30 clients bought spare parts for Royal Machines in the last 10 years. The killer may be one of them. Oh, you know, checking out the alibi of 30 clients, one by one, that's a lot of legwork. Except that if we cross-check them with the list. The list of subscribers to Origami magazines. You still got that, right? Yeah. Of course. Lauren, wait. I know it doesn't make any sense. Unless the killer was only using his name. But why use the name of a kid who died 30 years ago? Well, that's what we came to find out. The name is John Shepherd. It should be on a grave around here somewhere. Oh, youngin'. That one I knew well. You knew John Shepherd? I've worked this graveyard nearly all my life. I remember what happened. It was in 77, October. Come back when your fucking mother comes home from work. He's drunk again. What are we gonna do? It's pouring rain. We're gonna get soaked if we spend a day outside. Well, at least we won't get beat. Little rain never hurt nobody. Come on, let's go play. My foot is stuck. Go on, hurry. I think the water's rising. I'm hurrying. I'll be right back. Christ, what a horrible story. John Shepherd drowned in the rain while holding his brother's hand. Do you think he could be the Origami killer? It's Charles Kramer. Gordy's father? What's he doing here? He's putting flowers on John Shepherd's grave. Mendez. He's the guy who rented the Doc's apartment on Marble Street. I better be careful. He might be the killer. Salve, salve, senhoras e senhores. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Hustle Hard Productions. Aqui é o Hard. In the motherfucking house. Continuando a série de Heavy Rain, este é o episódio 30 e se liga aí quem chegou na boate. A delicinha da Madison, meus queridos. Uma pá de gente se divertindo, muita pegação, mas é o seguinte. A Madison não tá aqui de bobeira. Ela veio atrás de um cara cujo nome é Paco Mendes. Então vamos aí. Já deixa eu ver o que ela tá pensando, ó. Barman. É isso aí, minha querida, pensou direitinho. Vamos então procurar o barman. Talvez o cara conheça o Paco, não é não? Então vamos lá. Caralho, quanta gente, hein? Dá uma licencinha, deixa eu passar. E o nome da boate é Blue Lagoon. Ela chegou aqui graças àquele cartão que ela pegou na casa do Dr. Maníaco, tão lembrado? O doutor que tentou abusar da Madison, então, malandro. A Madison pegou o cartão e já tá aqui na correria. Tudo isso pra ajudar o Ethan. Essa mina é louca, hein? Bom, cheguei aqui no bar. Olha o barman aqui. I'm looking for Paco. E aí, irmão? Paco Mendes? Paco Mendes, conhece? Paco Mendes. Do you know him? I should. He's the boss. Ah, é o patrão. Tá na área VIP. Olha ali.
Valeu, parceiro. Então vamos lá bolar uma ideia com o Paco, dono da boate. E a Madison tem que ficar esperta, o cara pode ser o assassino do origami, hein? Boate tá bombando. Dá pra interagir aqui, ó. Vixe, tem um gorila de segurança aqui, ó. Não é possível. Não quer ser incomodado. Porra, e agora? Calma aí. Dá pra interagir aqui, né? Vamos ver se acontece alguma coisa. Bom, a Madison tá de olho. Tá rolando alguma coisa já. Chamou segurança ali, ó. Apontou pra mina que tá dançando e a Madison continua de olho. Vamos ver o que vai acontecer. Ó, o segurança chamou a mina. Ah, o Paco falou pro segurança chamar a mina. Esse Paco é bem safadinho, hein? É isso mesmo, ó. Paco seems to like his girl sexy. Sexy in a kind of dumb way. É, então o Paco curte uma piriguete. Deixa eu ver. Plano. Aham. Encontrar um lugar pra mudar de roupa. Nossa, mano, a mina aqui dançando na frente, que chapadona. Então vamos aí procurar algum lugar pra Madison trocar de roupa. Onde tem um banheiro aqui na boate? Aqui, ó, já achei. Banheiro masculino e banheiro feminino. Ó o cara dando uns pega na mina aqui no cantinho. Firmeza, tô aqui no banheiro feminino e agora? Colocou a bolsa na pia, se olhou no espelho. Time to play the sexy girl. Que temos aqui na bolsa? Que isso? Ah, vai passar lápis no olho. A Madison vai dar um tapa no visual pra tentar chamar a atenção do Paco, tá ligado? Essa mina é correria. Beleza. O que mais tem aqui na bolsa? Batonzinho. Olha só que boquinha, hein? Tô pensando alto já. Tá louco, Madison. Assim você mata o papito. Não pode, não. Ó, tá com outra cara já. Balançar o controle agora. Pra ajeitar o cabelo. Ó. Tá chique, hein? Da hora. E agora? Ó o decotão. Que é isso, hein? Quero ver o Paco aguentar. E aqui embaixo? Que isso? Vai rasgar a saia? Ah, vai virar uma mini saia. Vai vendo, ó. Que isso, hein, minha criança? Ó. Tá louco. Tem mais alguma coisa na bolsa? O que que é? Ah, veio preparada pro arrebento, né? É isso aí, Madison. Já era. Ó, se segura, malandro. Motivação. Now, lover boy. Let's see if you can resist this. É, Paco, se segura. Se segura que a Madison tá irresistível, hein? Então vamos lá. Sair aqui do banheiro. O que mais temos aqui no pensamento dela? Deixa eu ver. Dançar. É, pode crer. Então vamos lá, Madison. Vamos requebrar o corpinho pra chamar a atenção do Paco, hein? Ó, ficou muito gato, hein? Puta que pariu. Ah, e aqui, ó. Dançar. Demorou, Madison. Mostra o que você sabe fazer, ó.
Começou a requebrar já. Quebra tudo, hein? Ó o Paco. O Paco já cresceu o olho. Cara de safado, mano. Cafajeste. Vai, Madison. Rebola, desce até o chão. Ó o Paco, mano. Passou até a língua no beiço. Ó, chamou segurança. Pelo visto, deu certo a parada, hein? Apontou pra Madison, ó. Já mandou a outra cachorra embora. Hey, you! Já era. Colou, hein? Colou. E agora é só partir pra ação. It's your lucky day, sweetheart. The boss wants to invite you to his table. Então, este é o Sr. Paco. Tiozinho da barbicha aí, ó. My name's Paco. Are you? Madison. I'm Madison. You move, Madison. Ó, já chegou junto, botou a mão no ombro. Safadão. Well, maybe we can continue this conversation somewhere more private. Aí, ó, a Madison já quer arrastar ele pra um lugar mais privado pra poder puxar as informações dele, né? E é claro que o trouxa caiu na conversa. Homem tudo burro mesmo, né, mano? Não pode ver uma bundinha gostosa que já abre o jogo. Então vamos aí seguir o Paco, ó. Cadê ele? Subindo a escada. Demorou. Trouxa. Vai se fuder, Paco. Mal sabe o que te espera, hein? A Madison ficou chique pra caramba com esse modelito aí, hein? Beleza. Tem um segurança aqui na porta. Vamos aí. Verificar a bolsa aqui, ó. I go in. I make him talk to the gun. É, Madison, entra lá, faz o que tem que fazer e pica a mula. Fica na boa que vai dar tudo certo. Vamos aí. Pequeno reino. Tem até aquário, ó. Olhou a bundinha da Madison. Já ligou o som. Ih, rapá, pegou a bolsa dela. E agora? Show me what you got. Ó. Mandou a Madison tirar a roupa, tirar tudo. Cacete, malandro. É, Madison, enrola o tiozinho aí, hein? Ó, o tiozinho tá no veneno. Não quer conversa, quer que ela tire a roupa. Bebida? É, a Madison tá tentando ganhar tempo. Quebrar o gelo. Olha o tiozinho, mano. Puta, eu racho. Tiozinho tá louco. É, a Madison arregou. No harm done. Another time. Ih, rapá, fudeu. Tiozinho tá armado, ó. E agora, Madison? Nossa, vai ser obrigada a fazer um striptease mesmo? Coitada, a cara dela. Nossa, vai tirar a roupa. Se segura aí, hein, molecada. Se segura que agora o barato ficou sério. Vai vomitar. Tá com nojo dele. Saída, Madison. Que jeito. O cara tá armado aí, ó. Ele tá esperando. E ela vai tirar, hein. Se segura, molecada. Tirou a blusa. Do what it takes, Mad. Ganha tempo.
the lamp. Ah, um abajur, ó. Tem um abajur atrás dela. Oh, I know. O que será que ela vai fazer? Ó, começou a rebolar. A cara do tiozinho, mano. Que isso, hein, minha criança? Ó, deu até uma piscadinha. Vai vendo, olha isso, malandro. Tiozinho tá louco. Ó, vou pegar o abajur, hein? Vai ser agora. Toma aí, seu trouxa. Se fudeu. É isso aí. Fita isolante. Ah. Prendeu ele na cadeira. Trouxa. Acorda aí, seu prego. Acorda. Falei pra acordar, porra. A cara dele, ó. Não tá entendendo nada. If you call out, I'll kill you. É isso aí, Madison. Bota pressão. What you want? You rent an apartment on Mars. Aí, ó, já perguntou pra ele sobre o apartamento. Aquele apartamento que o Ethan cortou o próprio dedo, né? Ah, não sabe do que eu tô falando. Se liga, rapá. Ah, vai botar banca, então? Vai botar banca, né? Toma. Ih, mano. Ó, segurança. Ocupada. Ih, caralho, segurança. Tem alguém gemendo? Que isso, mano? A Madison tá fingindo que tá gemendo. A cara do tiozinho, mano. Caralho. Muito foda. A cara de trouxa do Paco, mano. Nossa, muito foda. E aí, Paco, abre o bico, então. Vai perder as bolas, malandro. E vai doer, hein? Vai doer. I'm only getting started. How about some more? Abre o beco, mano. É melhor pra você. Nossa, tá doendo até em mim, hein? Vai falando, vai falando. Vai, Madison. Aperta com gosto. Quero um nome. Fala o nome, porra. Não sabe o nome? Sabe sim. Nossa, tá macetando a bola do Paco, ó. Shepard. John Shepard, mano. Calma aí. John Shepard não é aquele moleque que morreu há 30 anos atrás? Que apareceu no episódio anterior? Vai vendo, hein? E a Madison tirou onda ainda, ó. Tiozinho trouxa. Deixa eu ver aqui, ó. É, Madison, nada mal, hein? Fez a função aí com responsa. Pode crer. John Shepard. Será que é o assassino? Olha, Madison, cara. Que delicinha, hein? Mas é isso aí, rapaziada. Mais um episódio pra vocês de Heavy Rain. Vamos dar um like, um favorito aí. Compartilhar também nas redes sociais. Então demorou. Porque esse episódio foi muito da hora, hein? Striptease a porra toda. Firmeza? Meu canal secundário de GFX está aqui embaixo na descrição do vídeo. Tem nova speedart lá no canal. Confiram. Quer ficar por dentro de todas as novidades do canal? Então me segue no Twitter e também curta a página oficial do canal lá no Facebook. O link de tudo isso está aqui embaixo na descrição do vídeo. Valeu? Então é isso, até a próxima segunda com mais um episódio de Heavy Rain.